Vamos para Goiás. Goiás es un estado del Brasil. Capital de Goiás es Goiânia. Chapada dos Veadeiros, Parque Nacional. Você pode nadar, escalar montaña, apreciar a natureza. Muito bom. Chuva em Goiás, Brasil. Chove muito em janeiro, mas você vai se divertir. Passe James, Matra, Hilton's Apartmentos, Hilton, Kozlowski's, and O Festival de Artes e Bom, Alice Mostrom Filmes, O Próximo de Fogará, muito interessante. Obrigado.